Meus irmãos, graça e paz, um bom dia a todos. A palavra que a gente vai compartilhar nessa manhã é a mesma que foi pregada no culto de ontem à noite, que aconteceu apesar da chuva. Nós sabemos que muitos irmãos não puderam estar na igreja ontem, né, por causa da situação, da chuva forte, das ruas cheias, mas sentimos a necessidade de compartilhar essa palavra com os irmãos, que está baseada naquele tema que, que a gente tem ministrado durante esse bimestre, os princípios de Deus em nossas vidas. E ontem a gente falou sobre os princípios, sobre as leis da semeadura, que, que apesar de serem leis, né, que a gente vai enxergar na Bíblia, elas são leis naturais, leis que a gente observa na própria natureza, leis que não foram criadas pelo homem, mas que foram criadas por Deus. E a primeira dessa lei, a gente vai estar falando sobre elas no decorrer da semana, mas uma é bem simples. A gente poderia até dizer o seguinte: há uma lei, e uma lei que foi criada por Deus, não foi criada por nenhum cientista, não foi criada por nenhum físico, apesar de, na física, a gente ter o nome do grande físico Isaac Newton, que falou sobre a lei da ação e reação, e diz em sua postulação que a uma ação corresponde a uma reação de igual intensidade e direção, mas em sentido inverso. Mas, na verdade, Newton não criou essa lei. Quem criou essa lei foi Deus. A própria natureza estabelece essa lei. Desde o início, na criação, lá em Gênesis, a gente vai ver, né? Gênesis, capítulo 1, verso 11 e 12, diz assim: E disse: Produza a terra relva, ervas que deem semente, e árvores frutíferas que deem fruto segundo a sua espécie, cuja semente esteja nele, sobre a terra. E assim se fez. A terra, pois, produziu relva, ervas que deram semente, segundo a sua espécie, e árvores que davam fruto, cuja semente estava nele, conforme a sua espécie, e viu Deus que isso era bom. O que essa palavra diz é o seguinte: olha, conforme a sua espécie, ou seja, se você planta giló, você jamais vai colher morangos. É, Em Gálatas, na sua carta aos Gálatas, Paulo ele diz o seguinte: olha, não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também se fará. Porque o que semeia para a glória na carne colherá corrupção, mas o que semeia para o espírito, do espírito colherá vida eterna. Aquilo que a gente planta, a gente colhe. Essa é uma lei que a gente observa na própria natureza, como disse, na própria física, a gente observa essa lei. E é uma lei instituída por Deus. Nós temos a mania de espiritualizar um monte de coisas. Espiritualizamos quase tudo. Mas, na verdade, nós somos regidos por leis naturais. Leis que foram, sim, criadas por Deus, e como diz a sua palavra, ele viu que isso era bom. Então, não se engane. Se você planta giló, você vai colher giló. E se você planta morango, você vai colher morango. A gente colhe aquilo que a gente planta. Então não adianta você querer ter uma resposta diferente, um efeito diferente, se você causa algo ruim. Se as suas palavras são palavras de dor, são palavras duras, se o seu coração, você tem sentimentos ruins, se você se porta de maneira ruim, se você não semeia de forma adequada, se a sua semente não é boa, se a semente que você planta não é boa, não se engane. Você não vai colher bons frutos. Você colhe aquilo que você planta. E sim, não tem como a gente fugir disso. Por mais espiritual que você seja, por mais orações que você faça, você não vai mudar essa lei, porque não foi Isaac Newton ou qualquer outro físico ou qualquer outra autoridade humana quem criou essa lei. Essa lei ela foi determinada por Deus e ela não muda. Então, se você quer ter bons frutos na sua vida, meu irmão, minha irmã, plante boas sementes. Plante sem cessar, semeie, porque aquilo que você semear, certamente você vai colher. Que o Senhor abençoe a tua vida. Amanhã a gente fala sobre mais algumas leis desse conjunto de normas que a gente observa na natureza, as leis da semeadura.
e que, em nome de Jesus, esses dias sejam dias de renovação na sua colheita, que você tenha colheitas abundantes na sua vida, colheitas maravilhosas, em nome de Jesus. Amém.